Em 2021, o perfeito será visto em você. Romanos 11:16 diz assim: e se as primícias são santas, também a massa o é. E se a raiz é santa, também os ramos o são. Eu vou ler mais uma vez: e se as primícias são santas, também a massa o é. E se a raiz é santa, também os ramos o são. Amém? Para mim, falar de primícia é muito especial. Muito mesmo. Já há 13 anos, aproximadamente, eu tenho vivido primícia. Eu estava hoje compartilhando com o apóstolo Eli lá na sala dele. Eu vim mais cedo hoje para a igreja, tinha um aconselhamento, foi uma bênção. E eu passei a falar com ele, com o apóstolo Eli, e eu falei: apóstolo, eu estava me lembrando, faz 13 anos que eu dei a minha primeira primícia. 13 anos. Exatamente há 13 anos atrás, numa conferência que estávamos tendo aqui nessa casa, e essa conferência foi a primeira conferência dos 5 ministérios, e nessa conferência nós recebemos essa impartição do que é o princípio da primícia. Porque infelizmente, irmãos, muitos de nós aqui que estamos hoje, por muito tempo fomos roubados no que diz respeito ao princípio da primícia. Fomos roubados do que de fato é a primícia, dentro do contexto onde nós temos aprendido sobre testemunho perfeito. Mas em 2008 ou 2009, posso estar enganado, eu estou meio ruim de cabeça, aproximadamente nessa conferência dos 5 ministérios, a primeira, chamada Boca de Deus, foi impartido conosco sobre primícia. Eu lembro quem fez a ministração foi o Álvaro Robles, e ele falou sobre primícia. E ali, quando eu ouvi aquela ministração, fiquei mexido por dentro. Só que do mesmo jeito que eu fiquei mexido por dentro, eu fiquei um pouco entristecido, porque nesse exato tempo eu estava desempregado. E aí eu falei: nossa, puxa vida, né? É interessante essa questão da primícia, esse princípio. Como a gente nunca percebeu isso? Como muitos, às vezes até muitos de nós aqui, de repente achávamos que primícia era trazer um mantimento no dia da ceia para compor uma cesta básica. E eu fiquei mexido com aquilo. Falei: Senhor. E ainda fiz meio uma prova com Deus, né? Aquela questão. Fiz uma prova com Deus. Falei: Senhor, esse negócio de primícia, então, se o Senhor está nesse negócio mesmo, eu quero primiciar. Desempregado, eu quero primiciar. E era um tempo difícil, um tempo de escassez, um tempo apertado, um tempo de deserto, né, na minha vida. E nesse tempo de deserto, eu saí da igreja e o Espírito Santo veio e falou assim: pode primiciar. Eu falei: mas como? Não tenho dinheiro, né? Daí o Senhor falou assim: tem sim. Aí o Senhor me fez lembrar que eu ia receber dentro daquele mês aquele salário que a gente recebe quando está 5 anos cadastrado no... como é que chama? PIS, né? É isso, né? 5 anos cadastrado. Aí você tem uma média de salário no ano, tem um cálculo aí se você tem direito ou não, um salário mínimo, né? Mais ou menos isso. Graças a Deus, aquela foi a última vez que eu recebi. E aí eu tinha esse salário para receber. Só que esse salário mínimo que eu tinha para receber, ele no nosso caderninho de finanças, meu e da minha esposa, né, que a gente sempre teve nosso caderninho de finanças, no nosso caderninho de finanças esse dinheiro já estava gasto, já estava totalmente gasto, né? E aí eu fui para casa pensando: mas Senhor, eu tenho esse salário para receber, mas eu já sentei, a gente já conversou, eu com a Cíntia, para a gente usar, o que a gente ia pagar, as contas e tudo mais. Aí, irmãos, aí eu falei assim: Senhor, então agora é com o Senhor, né? Eu já decidi dar primícia, agora o Senhor tem que mover no sobrenatural. Trabalho no coração da minha esposa. Até onde eu posso, eu vou, mas agora no sobrenatural. Não que ela não seja uma mulher de Deus que entende os propósitos, mas era um dinheiro que já estava
já estava gasto praticamente, sem receber, ele já estava todo destinado, e era um tempo difícil. E eu cheguei em casa, eu me lembro como se fosse hoje, a gente conversou, e na mesma hora ela falou assim: não, vamos primiciar o Senhor, vamos fazer essa primícia então. E foi a minha primeira primícia, 13 anos atrás. Irmãos, eu me lembro como se fosse hoje, na mesma semana, Camila, que eu primiciei esse salário, eu recebi um valor aproximado de 3 vezes mais do que eu tinha primiciado, na mesma semana. E não parou por aí, porque eu estava desempregado, né? Passado nem um mês, eu já estava empregado, para a glória de Deus. E essa foi a minha primeira experiência com a primícia. Depois disso, tantos outros testemunhos que o Senhor foi fazendo. Eu vou contar alguns deles aqui, para que a gente possa entender que o Senhor, Ele quer nos fazer participantes daquilo que Ele tem para nós. Amém? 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 Nós estamos num mês importante, profético, porque nós entendemos o princípio. Nós não estamos num mês importante, profético, somente porque nós achamos, não, porque nós entendemos o princípio. Entendendo o princípio, nós sabemos que a primícia, ela é muito mais do que só finança. A gente entende que primícia vai muito além só do financeiro. Primícia fala de prioridade, daquilo que vem primeiro. Primícia fala de primícia de honra, primícia de adoração, primícia no dia a dia da sua vida. Deixa eu te fazer uma pergunta: qual é a primeira palavra que sai da sua boca quando você acorda na segunda-feira de manhã? Qual é a primeira palavra que você profere? O que você faz com os primeiros minutos de quando você abre os seus olhos de manhã e, glória a Deus, você recebeu mais uma vez o dom da vida? Porque, como diz o Salomão, né, a vida é como uma neblina, né, que hoje vem e depois passa. Eu estava ali sentado na hora antes um pouquinho da adoração, e eu recebi uma notícia no celular do meu líder imediato na empresa que eu trabalho. O meu líder imediato, um engenheiro de segurança, passou mal agora em janeiro nas férias, foi para o hospital, para a UTI, e hoje deram a falência cerebral, né? Morreu o cérebro dele, e diz que está ainda nos aparelhos. Eu quero até ainda orar pela vida dele, eu sei que Deus pode, né? Mas a vida da gente, eu tava nem 3 semanas atrás conversando com ele no WhatsApp. Eu tenho o áudio dele aqui, ó, dando feliz ano novo para ele, conversando com ele. Um cara de Deus, um cara do bem, um cara novo. E está lá no hospital, segundo os médicos, desenganado já, morte cerebral. Mas nós, quando acordamos pela manhã e somos agraciados pelo dom da vida, o que você faz com seus primeiros minutos, seus primeiros segundos? Eu tenho buscado todos os dias da minha vida, tenho tentado todos os dias da minha vida acordar pela manhã. A primeira coisa que eu faço é orar, sabe, é ler a palavra. E não como um ato religioso, eu vou fazer isso porque é um propósito para Deus me usar mais, para me ficar mais santo. Não, mas é o entendimento, sabe, é o primeiro momento do seu dia. Então eu acordo, eu sento na beira da cama, eu pego meu celular, é tão fácil hoje, né, e abro na Bíblia. E ali eu faço a minha leitura e eu começo a orar, agradeço ao Senhor. Às vezes só aqui, ó, no pensamento, porque a Cíntia às vezes ainda está dormindo, ou as crianças. Então ali eu faço uma oração, falo com Deus. Eu tenho entendido que a primícia, ela precisa não só ser uma coisa de janeiro. Não ser só uma coisa que a gente fala, não, a primícia é janeiro. Janeiro é o mês de primícia, é, mas a primícia faz parte da nossa vida. A primícia não é uma lei, mas é um princípio eterno. Eu estava pensando isso ontem sobre primícia. E eu cheguei na seguinte conclusão: mesmo que você não queira, mesmo que você fale, não, esse negócio de primícia é balela, mesmo que você não queira, a primícia faz parte da sua vida. Eu estava pensando isso ontem. E aí, sabe quando o Espírito Santo vai dando uns toquinhos assim? O Espírito Santo falou para mim assim: abre aí. O Espírito Santo fala, hein, irmãos? Amém? O Espírito Santo falou para mim assim: abre aí o Google. Falei, tá bom, Espírito Santo. Eu estava pensando sobre primícia, eu ia falar sobre primícia.
abre o Google. Eu falei, tá bom. Daí ele falou assim, pesquisa sobre espermatozoide. Eu falei, como assim, senhor? Deus falou para mim, pesquisa sobre espermatozoide. Eu falei, que isso, Deus? Nós estamos na igreja. Aí eu coloquei lá, irmãos, eu, ali numa leitura rápida, eu descobri que eu e você, nós fomos a primícia de 300 milhões de espermatozoides. Então, mesmo que você não queira, que você fale assim, ah, primícia não tem nada a ver, isso é de princípio eterno, você foi uma primícia de 300 milhões de espermatozoides. Você foi o primeiro que chegou lá. A primícia faz parte da nossa vida, porque a primícia é uma maneira de Deus operar, é uma maneira de Deus se mover e se manifestar. Aí eu fico triste, né, quando eu vejo aquelas pessoas ali biblicamente falando, querendo, né, não, porque vamos estudar aqui a escritura, é lei, é não sei o quê, né? Tem gente que não consegue nem dar o dízimo, né? Imagina a primícia. Tem gente que se falar de dízimo ainda, a pessoa engole assim, ó, dízimo, mas não é lei? Ai, irmãos, quando a gente começa a compreender primícia, a gente começa a entender que isso faz parte da movimentação de Deus, e que é tão gostoso, né? É tão poderoso participar disso. A primícia, ela traz alguns princípios, princípios que vão nos dar acesso, sim, àquilo que Deus tem. Quando a gente olha para as Escrituras, você vai enxergar a primícia em tudo. Quando você olha para as Escrituras, você vai conseguir enxergar, quando a minha Bíblia, a sua Bíblia fala do pecado de Adão. O que que a Bíblia diz? Por causa do pecado de um homem, do primeiro homem, vamos lá, por causa da primícia de pecado de Adão, toda a natureza humana entrou debaixo do pecado e da morte. Olha o poder da primícia. A primícia de pecado de um homem fez com que toda a humanidade entrasse debaixo da morte. Mas glória a Deus, né? Porque o último Adão, não o segundo, né? O último Adão, que não haverá outro, o último Adão, pela primícia da sua morte e pela primícia da sua ressurreição, se tornou o primeiro dentre muitos que passaram da morte para a vida por causa do princípio da primícia. Amém ou não? A primícia faz parte da movimentação de Deus na Bíblia. Aí você fala, não, nós vamos falar de primícia, por quê? Por causa do dinheiro. Não, porque... irmãos, o dinheiro é só uma expressão. Porque lá atrás não tinha dinheiro. Lá atrás o pessoal chegava lá com um caixão de uva. Ah, aqui minha uva. Chegava lá com os milho, né? Aqui os meus milho. O dinheiro é só uma expressão. A primícia é um princípio que faz parte de toda a palavra. Deixa eu ler um texto aqui para você acreditar em mim, né? 1 Coríntios 15, 20 e 21. Abra sua Bíblia comigo. 1 Coríntios... capítulo 15, versículo 20 e 21. Diz assim a palavra: mas de fato, Cristo ressuscitou dentre os mortos, e foi feito as primícias dos que dormem. Porque assim como a morte veio por um homem, também a ressurreição dos mortos veio por um homem. A primícia não é só um estudo financeiro, irmãos. É um princípio. O mais tremendo é que para que nós participemos de tudo que Deus tem para nós, o nosso propósito, existe um pacto financeiro. E aí a primícia nos faz acessar isso, porque aí a primícia completa o testemunho perfeito, né? E sabe o que acontece? Quando a gente fala de primícia, nós falamos de prioridade. E muitas vezes, irmãos, quando chega nesses dias de festa, infelizmente, demonstra-se o coração. Demonstra-se o coração. Porque se a primícia fala de prioridade, quando chega em dias de festa, aí nós veremos qual é a prioridade do coração.
Porque muitos ainda, a gente escuta às vezes as pessoas falarem assim: ah, mas puxa vida, eu ganho 1.000 reais, como é que eu vou dar 100 reais de dízimo? Então a pessoa ainda está travada no dízimo. Aí você vem com primícia. A pessoa fala: não, o dia que eu ganhar 10 mil, eu dou dízimo. A pessoa não consegue dar 100 reais, ela vai dar 1.000. Sabe, a primícia, ela também, juntamente com os outros testemunhos, juntamente com o dízimo, a oferta, ela também serve, sabe para quê? Para expressar de fato o que é prioridade dentro de nós. Serve também de fato para nos libertar das nossas prioridades, para romper. E a primícia está por toda a Bíblia. Lá em Gênesis, né? Gênesis 1:1. Vamos lá, Gênesis 1:1. O que diz lá em Gênesis 1:1? No princípio criou Deus a terra e o céu. É isso, né? Está escrito assim lá? Não, olha, vocês lêem a Bíblia. No princípio criou Deus o céu e a terra. Quando você vê, né, o livro de Gênesis iniciando dessa forma, você que tem a revelação do Espírito, você não fica preso só naquilo que você está lendo, você vai mais além. E eu tenho certeza que você lê esse texto, você entende comigo, você consegue enxergar a primícia. Espera aí, se a primícia determina o resto, então Deus iniciou, no princípio criou Deus o céu e a terra. O céu como primícia da terra. O céu como aquilo que determina e que deve manifestar o resultado na terra. Aí você entende, né? Uma oração de alguém que fez um dia aí na Bíblia que você leu. Alguém não tão importante, né? Jesus, eu estou falando, né? Imagina, Jesus. E nessa oração ele disse assim: seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Sabe o que ele estava dizendo? Ele estava falando assim: olha, a primícia foi estabelecida. O modelo foi estabelecido, a cultura foi estabelecida, o reino foi estabelecido, o que é celestial foi estabelecido. Existe um modelo, existe uma primícia, e essa primícia tem que determinar na terra. Por isso que ele fala: vem o teu reino, seja feita a tua vontade aqui na terra, como no céu. Eu preguei esses dias, irmãos, e eu falei um pouco sobre isso. Deixa eu te dar uma notícia: lá no céu e lá na eternidade você não tem serventia nenhuma. Sabe por quê? Porque lá na eternidade as coisas já foram feitas, já foram estabelecidas e concluídas. Agora aqui na terra, você e eu temos a responsabilidade de estabelecer o modelo, de trazer a cultura, de manifestar a primícia do céu, de manifestar o céu na terra. Isso é primícia. Você achava que primícia é só trazer mais uma oferta na igreja, né? Não, primícia é um princípio. Primícia é algo que vem de Deus na eternidade. A terra expressando, manifestando, através da igreja de Cristo, de geração em geração, aquilo que já foi concluído no céu. Deus criou o céu como primícia, para que o céu pudesse estabelecer o princípio, para que a cultura fosse estabelecida. E isso demonstra o propósito de Deus, isso demonstra a prioridade de Deus. A primícia, como eu já disse, ela expressa a prioridade do coração. Sabe, falar de primícia é tão tremendo, porque desses 13 anos, cara, tantos testemunhos eu tive de primícia, muitos testemunhos, aonde você vê Deus atuando e agindo na sua vida. Aí eu pergunto para vocês, né? Puxa, e o ano de 2020, né? Nós fizemos as nossas primícias. Será que você conseguiu enxergar no ano de 2020 o resultado da sua primícia? Será que você conseguiu perceber? Irmãos, deixa eu te dizer uma coisa: as coisas espirituais só podem ser discernidas por aqueles que são espirituais. O problema não é você
enxergar ou não o que Deus fez. O problema é que muitas vezes você não percebe. Muitas vezes você não consegue ter a sensibilidade de perceber. Eu estava refletindo sobre o ano 2020, e foi um ano difícil, sim. Mas eu falei: Senhor, o quanto o Senhor foi fiel em 2020. Eu me lembro como se fosse hoje, janeiro de 2020, eu ministrando também na conferência aqui na nossa festa de primícias, e eu dei um testemunho de um serviço que eu peguei. E eu me lembro que em janeiro, já eu entrei em janeiro de 2020, financeiramente falando, no vermelho. E eu lembro que em janeiro de 2020 eu já tinha separado a primícia, já tinha feito aquilo que já estava no meu coração. E no mês de janeiro eu fechei um serviço num orçamento alto. E aí prestei o serviço, e era para mim receber esse serviço já em fevereiro, mais ou menos. E sabe o que aconteceu? A empresa que eu prestei serviço deu uma travada também com a questão da quarentena, e aí os fornecedores. Resumo, eu acabei não recebendo da maneira que eu deveria receber. Mas sabe o que eu fiquei analisando? Eu e minha esposa conversando sobre as finanças, a gente percebeu que aquele dinheiro, ele foi sendo pago assim gradativamente. E toda vez que o dinheiro entrava, era um momento que eu estava precisando. Cada vez que aquele valor era pago, não como eu esperava, não como eu havia planejado, porque em janeiro eu e minha esposa já tinha planejado tudo que ia fazer com esse dinheiro. Mas não, foi da maneira dele. E durante todo o ano esse dinheiro entrava no momento necessário e cumpria um propósito. Sabe o que eu percebi? Eu falei: Senhor, o Senhor é tão poderoso, né? O Senhor, quando a gente entrega a nossa vida para o Senhor realmente exerce governo sobre tudo. Quando você entende a mordomia, irmãos, o seu dinheiro não é mais seu dinheiro. Deus, Ele faz do seu dinheiro da forma que Ele quer fazer, e Ele organiza as coisas. De fato, se esse dinheiro viesse em fevereiro, eu nunca imaginaria em fevereiro, e eu acredito que a maioria aqui, ou em janeiro, vamos dizer assim, né, final de janeiro, que foi a festa das primícias, nunca nenhum de nós imaginaríamos, ou pensaríamos assim: peraí, deixa eu pegar esse montante e deixa eu deixar ele no banco para mim ir usando esse ano, que esse ano vai ser difícil. Eu ia pensar assim, ninguém ia pensar assim. Eu ia pegar aquele dinheiro, não sei nem se ele ia passar de fevereiro. Mas não, Deus foi organizando as coisas. Sabe o que eu estava pensando também, Camila? Eu tenho plano médico, né? Na empresa que eu trabalho me dá um plano, e eu glorifico a Deus por isso. E aí eu estava lembrando o ano passado quantas vezes eu levei meus filhos no médico. Pergunte para mim, quantas vezes você levou seu filho no médico? Nenhuma. E aí tem gente que fala assim: nossa, a primícia não teve poder, né, em 2020. É que você não está enxergando o que Deus fez. Eu falei: Senhor, eu reconheço um ano de 2020, aonde eu não precisei nem usar o meu plano médico. Porque o plano médico é assim, né? A gente tem, mas não quer usar, né? É que nem seguro de carro, né? Irmãos, a gente precisa, sabe o quê? De mais sensibilidade para perceber a movimentação de Deus. Tem tanta coisa que Ele fez para você que você nem sabe, ou que você nem percebeu ainda. Mas a primícia, ela faz parte da movimentação de Deus para nós. A primícia, como eu já disse, fala assim de prioridade, expressa prioridade. E a primícia, ela constitui um testemunho. Eu estava falando sobre isso essa semana. O quanto Deus quer nos fazer participantes, né? Por muitos anos, estudando alguns livros, a gente aprende assim, né? Ah, porque eu tenho um propósito. Tem até livro que fala assim, né? Eu tenho um propósito. E aí a gente aprende em Cristo que eu não tenho propósito nenhum. Quem tem propósito é Deus. Ele tem um propósito. O propósito eterno é dele. O propósito é dele. Ele só nos participa no propósito, né? Então não é o meu propósito, é o propósito dele. Eu sou participante no propósito eterno. Eu nasci nesse tempo, eu nasci nessa geração, e eu sou participante do propósito dele. E aí eu estava pensando sobre isso, pensando sobre primícia,
pensando que Ele nos deu essa oportunidade de participar do propósito dEle. E que a palavra diz que quando nós nos dedicamos ao reino de Deus, todas as coisas são acrescentadas. Também tem aquele texto muito conhecido que os pastores, né, a gente gosta muito de aconselhar, né, e usar aquele texto. Olha, fica tranquilo, todas as coisas cooperam para o seu bem, né? Todas as coisas cooperam para o seu bem, mas aqueles que são chamados segundo o seu propósito, né? Calma aí, tem mais alguma coisa para ler. Mas a Bíblia diz: todas as coisas cooperam, todas as demais coisas vão ser acrescentadas. Sabe o que significa isso? Significa que tudo, tudo que é referente ao cumprimento do propósito dEle na sua vida já foi liberado. Nossa, não ouvi nenhum amém. Tudo que é necessário, e quando eu falo tudo, é tudo, irmãos. Quando Jesus fala todas essas coisas, Ele está falando tudo, todas as coisas. O problema é, no meio evangélico, as pessoas conseguirem diferenciar coisas de propósito de Deus, de reino de Deus. Mas todas as coisas que são necessárias para o cumprimento do propósito dEle na sua vida já estão liberadas. Já estão liberadas. Só que o que acontece? Deus nos dá a oportunidade de acessar isso. Eu estava dando um exemplo, Tiago, falando um pouco sobre isso, mais ou menos assim. É como se hoje eu fosse lá, criasse uma conta no banco, abri uma conta no banco e colocar lá R$1 milhão e falar assim: Alan, tem uma conta no banco, R$1 milhão e é seu aquele dinheiro. O Alan com certeza ficaria feliz. Ficaria ou não, Alan? R$1 milhão tem que não faz muita diferença hoje, né? Mas tudo bem. R$1 milhão lá na conta. Só que aí eu viro as costas e falo: Alan, Deus abençoe, eu estou indo, tá? Com Deus, tchau. O Alan fala: peraí, o cara fala que tem R$1 milhão lá, que abriu uma conta, mas e aí? Cadê o número da conta? Cadê a senha do cartão? Né? Como é que eu vou lá acessar? É mais ou menos assim, irmãos. Você consegue entender que tudo relacionado ao propósito de Deus na sua vida já está reservado? Você entende isso? Amém? Eu entendo isso já. Já está liberado, reservado, pronto, preparado. E aí o Senhor vai liberando a senha. E aí a gente vai acessando isso. E isso vai servindo para o cumprimento do que Ele tem na nossa vida. Agora repita comigo: dízimo, oferta e primícia é uma senha. É uma senha para eu acessar. Dízimo, oferta e primícia é o testemunho perfeito no que diz respeito a finanças. Ou vamos tirar essa palavra finança, a recursos. Porque como eu disse, hoje é finança, é dinheiro, é cédula, porque é o que a gente tem, mas antes era colheita. Dízimo, oferta e primícia é a senha. É o testemunho perfeito para quê? Ah, eu estou dando para ajudar a igreja. Para com isso. Você ajudar a igreja? Acho que é o contrário, é a igreja que ajuda você. Você não pode ajudar a igreja. Você nem consegue ajudar a igreja. Que é isso, profeta? Você está falando, eu ajudo na igreja, eu ajudo lá nisso, naquilo. Não, você não ajuda a igreja, você participa de uma obra que não é sua. Nenhum de nós aqui pode ajudar a igreja, porque a igreja é Cristo, e Cristo é a igreja. Nós somos ajudados pela igreja. A igreja é que fez com que um dia a revelação de Cristo viesse até nós. É a igreja do Senhor que de geração em geração está transformando e irá transformar a terra. Então não venha com esse papo: ah, eu vou dar mais um, então vou, tá bom, vou dar essa primícia aí, porque é mais uma ajuda para a igreja. Cara, esse pensamento é pequeno demais. Tem gente que fala assim: ah, eu vou pagar meu dízimo lá na igreja. Não, você não vai pagar, você vai devolver o que não é teu. Deixa eu te dar uma notícia, até os 90% que fica na sua mão também não é. Como assim? Falei, João um dia acessou isso, João Batista. Ele disse: o homem
não pode receber coisa alguma se do céu não lhe for dado. Primícia compõe o testemunho perfeito. Nós estamos no ano de edificar o testemunho perfeito. E testemunho perfeito, você já recebeu ministrações até aqui falando a respeito disso. O 3 expressa o testemunho perfeito. Vamos ler um texto aqui em João, 1 João 5:7. Abra sua Bíblia. 1 João, não é Evangelho de João, tá? Primeira Epístola de João, capítulo de número 5, versículo de número 7. Diz assim: porque 3 são os que testificam no céu: o Pai, a Palavra e o Espírito Santo. E estes 3 são 1. Esse texto fala da Santíssima Trindade, que também expressa um testemunho perfeito, né? É muito interessante quando a gente começa, é muito interessante, irmãos, ler a Bíblia, quando o princípio da primícia já faz parte da sua vida. Porque daí tudo você lê, você enxerga. Aí você lembra lá de quando Deus, segundo a sua palavra, ia criando as coisas, né? E ele falava, ele dava ordem, e haja luz, haja separação. Aí ele vai criar os animais, ele fala, né, que a terra deu os animais selváticos e os mares, a água deu os animais marinhos e tal. Ele vai criando, ele vai falando. E aí quando chega para criar o homem, ele faz uma coisa diferente. Ele faz uma coisa inédita. Ele, segundo o que está escrito em Gênesis, ele vai lá, põe a mão no barro. E ele cria, ele forma o homem do pó da terra. Ele forma o homem do pó da terra, porque ele forma usando uma matéria-prima. E aí ele fala, né? Ele junta ali a testemunha perfeita: Pai, Filho e Espírito Santo. E ele diz: façamos o homem a nossa imagem e semelhança. Testemunho perfeito. A criação do homem foi feita através de um testemunho perfeito. Façamos o homem conforme a nossa imagem e a nossa semelhança. Façamos. Cara, é muito poderoso, né? Por que ele falou no plural, né? Porque é os 3. Façamos o homem. O testemunho perfeito está em tudo. Está em tudo. Se você pegar os luminares, sol, a lua, as estrelas, sol, lua, estrela, se pegar a própria composição, a nossa formação, corpo, alma, espírito, tudo fala desse testemunho. Paulo um dia ele expressou em 2 Coríntios 13:1, diz assim, ó: e esta é a terceira vez que vou ter convosco, por boca de 2 ou 3 testemunhas será confirmada toda a palavra. Essa testemunha perfeita, essa expressão da verdade, ela foi construída através de 3 elementos. E não seria diferente nessa questão de acessarmos os recursos que Deus tem para nós. O problema é que a gente ficou anos, né? Quantos anos muitos de nós aqui caminhamos somente com dois desse testemunho, né? Sendo que o testemunho é dízimo, oferta e primícia, e muitos de nós caminhamos muito tempo da nossa vida com dízimo e oferta, sem o entendimento da primícia, sem o entendimento real do dízimo, sem o entendimento real da oferta. E por conta disso caminhamos muitas vezes aquém daquilo que Deus queria fazer. Em Êxodo tem uma outra referência também que fala sobre a arca. Êxodo 25:16 diz assim: que tinha um incensário de ouro e a arca da aliança coberta de ouro toda em redor, e que estava em um vaso de ouro que continha o maná e a vara de Arão que tinha florescido e as tábuas da aliança. A arca, para quem não sabe, a arca representava a presença de Deus. Quando Deus deu todas as medidas para Moisés construir o tabernáculo, ele também deu as medidas para construir a arca. E a arca da aliança, ela representava a presença de Deus. E o que que tinha dentro da arca? 3 coisas. Testemunho perfeito.
dentro da arca tinha o maná, tinha a vara de Arão e tinha também as tábuas da lei. Três elementos dentro da arca, testemunho perfeito. E assim nós vamos entendendo que na área financeira, nós por muitos anos a gente caminhou com um testemunho incompleto. Por muitos anos a gente, muitos de nós fiéis no dízimo, ofertantes, mas não tínhamos acesso à primícia, não tínhamos acesso a esse princípio, a esse entendimento, que hoje está acessível para nós, que hoje faz coisas tremendas na nossa vida, porque, irmãos, a primícia, vocês vão ver aqui, ele fala de algo a mais do que o normal, de algo que é sobrenatural. O dízimo, para muitos ainda, está relacionado a dinheiro. Como assim, profeta? Não está? Não. Para muitos ainda... Nossa, toalhinha cheirosa. Não, tá cheirosinha. Não que as outras não estavam, né, nos outros dias. Mas essa está bem cheirosinha. A gente vai começar entendendo, a gente começa entendendo que a gente foi roubado por muito tempo. Muitas pessoas ainda vê o dízimo como algo relacionado a dinheiro, e não tem nada a ver. Quando você olha para o conceito do dízimo, para o entendimento do dízimo, o dízimo está relacionado a duas coisas importantes, sabe quais? Proteção e revelação. Repita comigo: dízimo, proteção e revelação. Proteção. No texto de Malaquias, todos nós conhecemos, fala de repreender o devorador. Fala de uma ação de Deus, de uma consequência do nosso dízimo, da nossa entrega, da nossa fidelidade. O repreender o devorador. E muita gente acha que o devorador, ele só tá se importando com o seu arroz, com o seu feijão, que o devorador está só se importando com o seu dinheiro. Deixa eu te dar uma notícia: o devorador não está nem aí com o seu dinheiro. O devorador está aí, sabe com o quê? Com o seu propósito. Porque eu conheço muita gente que não tem prática de dízimo, que não é fiel a Deus em nenhuma circunstância, mas tem dinheiro. Cadê o devorador? O devorador não se importa se você tem ou não dinheiro. O devorador se importa se você está vivendo ou não o propósito de Deus. E isso eu aprendi na íntegra, sabe como? Vendo testemunhos de vida, vendo isso na minha vida e na vida dos meus irmãos. Eu nunca mais me esqueço um testemunho do apóstolo Cristiano, quando ele começou a passar por inúmeras situações de dificuldade na vida dele, e ele sempre dizimista, fiel dizimista, nunca deixou de dar o dízimo. Um dia o Senhor falou para ele, falou assim: olha, eu protejo o propósito, porque mesmo na dificuldade financeira, você continua vivendo o propósito. O dízimo protege o propósito de Deus na nossa vida. Se você dizima, pode ter certeza que o propósito dele está sendo protegido na sua vida, dia após dia. O texto que fala do dízimo também fala sobre revelação, porque diz que não faltará mantimento na casa. Pergunte para mim: profeta, onde é a casa de Deus? Nossa, deixa eu cheirar a toalhinha que está melhor. Vou perguntar de novo. Pergunte para mim: profeta, onde é a casa de Deus? Agora está começando a parecer que é festa. Primeiro dia, né? Só embala, né? Vamos embalando. Primeiro dia, amanhã nós já cantamos umas três músicas lá do Xabá, lá do Xarabá lá. Aonde é a casa de Deus, irmãos? Tem gente que acha: eu dou o dízimo para não faltar mantimento na casa de Deus, lá no sonho. Eu dou o dízimo para não faltar dinheiro lá no sonho. Não, você dá o dízimo para não faltar mantimento na casa de Deus. Pega o seu dedo de profeta aí e aponta para a casa de Deus assim, ó. Faz assim, ó. Não, não é para mim, é para você. Eu sou uma casona de Deus, mas tá bom.
Nós somos a casa de Deus. E quando eu sou fiel dizimista, não falta mantimento na casa de Deus. Não falta revelação, irmãos. A gente tem a oportunidade de atender pessoas, de aconselhar, de fazer libertação, um monte de coisa. E todas as vezes que eu vou atender, né, a gente atende os homens, e toda vez que eu vou atender um homem, conversar com ele, e eu ouço assim, ó: mas profeta, eu não consigo entender a palavra. Mas profeta, eu leio e releio a Bíblia e eu não consigo acessar. Parece que não consigo ter essa revelação. Às vezes eu vejo você falando, alguém falando, pregando da revelação da Bíblia, e eu leio, releio, me dá sono. Eu não consigo ler a Bíblia, eu durmo, não tenho revelação. Eu fico só olhando, né? Se fosse um pastor, deixava 2 horas o cara falando. Aí eu interrompo e já falo assim: irmão, deixa eu te fazer uma pergunta. Você dá dízimo? Aí, irmãos, 99,99999% da resposta é não. Você não é fiel no dízimo? Não. Às vezes eu dou, às vezes eu não dou. Como é que você quer ter revelação sendo que você não cumpre com o seu papel? Sabia disso? Que se você não é um dizimista fiel, o seu propósito está desprotegido. Você pode até ter muito dinheiro, viu? Porque eu conheço muita gente que parece, é incrível, parece que saiu da igreja e parece que começou a ficar mais rico. Engraçado, né? Mas eu te dizer uma coisa, irmãos: dinheiro não significa propósito. O propósito vai trazer os recursos, mas o dinheiro não traz o propósito. Então, se você tem dificuldade com a revelação, tomara que seja outro problema. Se for dízimo, é só consertar. A oferta, irmãos, a oferta fala de uma multiplicação proporcional. Quando você oferta, você está depositando uma semente. E a palavra diz que de acordo com o que eu semeio, assim eu vou colher. Então toda vez que eu faço uma oferta, quando eu oferto ao Senhor, eu vou colher naquela proporção. A oferta, ela fala de proporção. Ela fala daquilo que eu semeio, daquilo que eu vou colher. Por isso que quando eu entendo a oferta, um dia eu ouvi um ministro falar e aquilo me chamou a atenção. Ele disse assim: o dia que a minha oferta ultrapassar o meu dízimo, eu estou entendendo o que é oferta. Porque o dízimo é 10% que eu tenho que dar, devolver, né? Agora, a oferta não, a oferta eu dou de acordo com aquilo que eu me movo. E por último, irmãos, a primícia. A primícia, ela tem uma função de ativar o sobrenatural. A primícia, ela tem o poder de trazer uma manifestação de Deus em áreas da nossa vida que não pode ser medida. Não tem como eu falar assim: ó, eu vou dar X de primícia e Deus vai me dar X em relação. Não tem como, porque a primícia, ela é desproporcional. A primícia, ela rompe com barreiras. A primícia produz rompimento. Deixa eu contar um testemunho para vocês da minha vida. Eu estava num culto, não de janeiro, não de festa de primícias, num culto aonde estava se falando de gratidão. E aí nesse culto estava se falando de uma filha dessa casa que estava concluindo uma faculdade e tudo mais. E aí a minha esposa ali no banco falou assim: amor, virou para mim: eu quero dar uma primícia. Você quer dar uma primícia? Quero. Aí o homem já põe a mão na carteira, filho, quanto que eu tenho? Daí eu falei: amor, quanto? Como que nós vamos dar essa primícia? Ela falou assim: não, eu quero dar. Hoje eu estou aqui sem muito recurso, mas eu quero dar algo de valor que eu tenho aqui. Eu quero dar o meu celular de primícia. Eu falei: você quer dar o seu celular? Aí passou uns minutinhos assim. Eu fui lá e falei assim: amor, olha o Satanás, né, usando minha vida. Você dá risada, né? Às vezes o Satanás usa a sua vida, viu? Toma cuidado. Pedro tinha acabado de ser usado por Deus e falado assim: tu és Cristo, o Filho do Deus vivo. Aí Jesus falou: nossa, é pelo Espírito que você falou. Aí passou uns minutinhos assim, Jesus fala: eu vou para a cruz, eu vou morrer na cruz. Pedro falou: não, nós não vamos deixar não. Jesus falou: sai de fora, Satanás. Na mesma hora que ele foi usado pelo Espírito, foi usado pelo Satanás.
A minha esposa querendo dar a primícia o celular dela, eu falei para ela assim: olha, vai vendo. Eu falei assim: amor, faz o seguinte, não dá o celular não. Guarda o celular. E aí até domingo, né, no culto de domingo, a gente junta o dinheiro e a gente dá uma primícia. Pode ser? Aí ela fechou a cara, né, só. Ficou no canto dela, né, amor? E aí eu fiquei ali, daí de repente ela voltou de novo. Não, amor, tem que ser hoje. E tem que ser o celular. Então eu falei, amém, né? Quem sou eu para falar que não? Aí ela pegou o celular dela, botou no envelope para dar a primícia. E ela foi falar com o apóstolo L, e nesse dia ela tinha uma inspiração no Espírito. Ela falou: apóstolo, eu quero dar essa primícia, que é o que eu tenho mais de valor aqui agora, em relação ao sonho da Letícia. Que a minha filha, desde 8, 9 anos, que tem um sonho de fazer medicina. E aí a minha esposa falou assim: eu vou dar esse celular como primícia em relação ao sonho da minha filha. E aí o apóstolo falou: amém. Pegou o celular, levantou e falou assim: nós vamos orar então pela Letícia. E aí nesse dia ele chamou uma irmã para orar pela Letícia. E essa irmã foi orar pela Letícia. E a hora que ela terminou de orar, essa irmã falou assim para o apóstolo: apóstolo L, o Senhor falou aqui no meu coração, no meu espírito, que eu quero financiar a faculdade de medicina da Letícia. Deixa eu falar para você, irmãos, naquele tempo, aquele celular, eu acho que valia ali no máximo uns 500, 600 reais. Quanto que vale uma faculdade, irmãos? Primícia não tem medida. Primícia não pode ser enquadrada. Eu vou ter que roubar o testemunho da Fernanda, olha lá. Quando eu ouvi o testemunho da Fernanda pela primeira vez, eu fiquei extasiado. Ela é uma estéril que não podia dar à luz. Deu à luz ao seu primeiro filho, glória a Deus, milagre. Só que ela não tinha leite. E aí, as primeiras gotinhas de leite. Olha quando você entende o que é primícia, irmãos. Você vira um louco. Ela pegou as primeiras gotinhas, pôs num recipiente e falou: isso aqui é primícia. Eu não tenho leite, as primeiras gotas eu vou levar para o apóstolo L. E ela entregou aquele recipiente com leite. O que o apóstolo ia fazer com aquele leite, irmãos? Irmãos, não importa o que vai ser feito com aquilo que você entrega, importa é o que Deus falou dentro de você. E ela entregou nela, e depois disso foi muito leite, né? Mais de um ano de leite. Teve que até doar leite lá pro banco de leite. Vocês estão entendendo, irmãos? Parece que, às vezes, para alguns dá a impressão assim: ah, vai chegar a festa da primícia, o pessoal já vai começar lá a pregar, falar de dinheiro. Não, irmãos, não é isso. A gente quer falar e ensinar e expressar, muito mais do que ensinar, do princípio de vida que envolve premissa, do que é o princípio de vida. Eu estou caminhando para o final, então é a primeira vez que eu falo, tenho mais duas, né? Vocês já estão acostumados, a gente aprende isso no seminário, né? Na homilética. A premissa, ela desencadeia um incremento sobrenatural sobre a nossa vida. E a primícia, irmãos, ela fala de sacrifício. A primícia, ela é o resultado. Sabe como é que eles davam primícia? Eles iam lá, plantavam as suas plantações e tudo mais. E aí eles colhiam. E aí eles pegavam daquela colheita, eles pegavam algo, um resultado daquela colheita. Eles pegavam uma oferta, um sacrifício, um resultado daquilo que eles plantaram. E eles levavam ao Senhor, levavam diante do sacerdote, apresentavam o resultado. Primícia fala de apresentar algo, de apresentar um resultado. Eu não posso dar primícia de algo que eu não tenho. Eu tenho que dar primícia de algo que é o resultado daquilo que Deus fez. E eu tenho aprendido ano após ano, irmãos, que independente se você está empregado, ou se dependente se você não está, se você está empregado ou desempregado, a Bíblia, a palavra diz que Ele dá semente ao que semeia. Sabe o que eu estou dizendo para você nessa noite? Você pode estar sentado aí, às vezes, coração apertado, sendo oprimido pelo inimigo, dizendo assim: mas você está desempregado esse ano, como é que você vai dar primícia?
primícia. Deixa eu te dar uma notícia: se você é um semeador, até o último dia dessa festa você vai primiciar. Você vai primiciar. Sabe por que você vai primiciar? Porque Deus não contraria a palavra. Ele dá semente ao que semeia. Semente ao que semeia. E aí você vai apresentar algo. Quantos testemunhos eu ouvi de gente que iniciou o ano e falou no começo, nesse primeiro dia que é hoje, como hoje, falou assim: Senhor, eu não tenho primícia, mas eu sou alguém que primicia, e eu apresento isso diante do Senhor. E sabe qual foi o testemunho? No meio da festa de primícia, chegou alguém e falou assim: ó, tá aqui, ó, o Senhor falou comigo lá em casa, mandou dar a primícia para você e para sua família entregar. Irmãos, a primícia é algo que permeia o nosso espírito, é algo que expressa o que de dentro se manifesta para fora. Sabe, Abraão experimentou isso, porque quando Deus falou com ele na madrugada, Deus falou de primícia. Deus falou para ele: pega o teu filho. Ele podia até titubear, falar assim: pegar meu filho? Então peraí, deixa eu pegar o Ismael, né? Ismael mesmo, né? Não. Ai, cara, agora eu esqueci o nome do outro filho de Abraão. Ismael, pô. Vocês me confundem. É Ismael mesmo. Eu ia falar Isaú. Isaú é irmão do outro lá, do Jacó. Ele podia falar assim, né? Pega o teu filho. Ele falou: pera, é meu filho. Eu tenho dois, né? Então vou pegar Ismael, né? Vou matar Ismael. Pega o teu filho. Aí Deus continua: teu único filho. Mas único filho, eu tenho dois. Espera aí, Senhor, seja mais claro. O filho é quem amas, ou seja, o filho da promessa. O filho, pega o filho da promessa, pega o único. E aí ele pegou aquele filho. E ele matou o filho? Não. Sabe por quê? Porque ele já tinha entregado o filho dele aqui dentro. Você só vai poder viver o princípio da primícia como quando você começar a entregar a primícia aqui, ó. Pode ser que tenha pessoas que entregam a primícia daqui para fora, mas a primícia começa a ser entregue dentro de nós, no entendimento da entrega. Porque, irmãos, às vezes a gente fala, né? Eu quero parecer Jesus, eu quero ser como Deus, eu quero aprender de Deus. Irmãos, aprenda de Deus. Deus entrega. O amor de Deus produz entrega. Por isso que eu não entro em bola dividida. Às vezes o pessoal quer falar biblicamente, querer estudar, provar que dízimo é da lei, que não sei o quê. Meu irmão, dízimo, oferta, primícia, isso é uma atitude de amor. Porque quem ama, entrega. Deus amou o mundo e entregou o seu filho. A entrega vem depois do amor. Quem ama, entrega. Amém? E eu vou terminar agora. A primícia traz multiplicação, incremento. Nós entregamos a nossa primícia no mês de janeiro, primeiro mês do ano, de forma profética, para manifestar aquilo que a gente leu no começo. Se a primícia é santa, toda a massa é. Se no mês de janeiro, que é o primeiro mês do ano, você entende o princípio, vive o princípio, todo o resto do ano vai ser tocado por isso. Nós entregamos em janeiro. Mas também nós entregamos quando nós precisamos ver um rompimento, uma libertação. Sabe como que o povo de Deus foi liberto do Egito? Sabe como? Pergunte para mim como? Através de uma primícia. Mas qual foi a primícia? Os primogênitos. A palavra primogênito também parte da mesma raiz de primícia. Os primogênitos foram tomados por Deus e a libertação aconteceu. Quando você entrega uma primícia, a primícia também tem o poder de trazer libertação. Existem momentos na nossa vida, irmãos, que nós temos que ter esse entendimento e romper com a insegurança, romper com o medo. Em 2020 teve um mês que eu não, né, minha esposa, vou tomar o crédito. Deus inspirou a Cíntia num mês muito difícil. E a gente estava num culto
E a gente estava com dinheiro ali guardado para determinadas coisas, e ela falou assim: amor, eu tô com um desejo de dar uma primícia. E nós, daí a gente estava muito apertado esse mês. E aí nós pegamos a carteira, raspamos a carteira, pusemos no envelope e demos. E sabe o que aconteceu? Nesse mesmo mês eu recebi um valor e eu consegui cumprir com todas as situações que estavam em aberto. É muitos testemunhos, irmãos. A primícia, ela produz isso, esse incremento, essa restauração. A primícia pode ser entregue também, irmãos, em momentos onde você, em gratidão, recebe de Deus algo novo. Sabe aquela coisa de você estar lá e de repente, do nada, seu chefe vem: eu vou te dar um aumento de salário. Você pode, desse aumento de salário, tirar uma oferta de primícia e trazer diante do Senhor em gratidão. Nós, quando entendemos a primícia, nós vivenciamos isso na íntegra nas nossas vidas. Eu vou finalizar, vou contar um testemunho fresco. Entramos esse mês de janeiro e eu entrei de férias, aí recebi salário, recebi as férias, e aí você olha para a conta e fala: nossa, né? Tá legal ali, né? Aí eu falei para a minha esposa, falou: vamos no caderninho? Eu estava meio com medo de ir para o caderninho, falei: mas vamos. Aí fomos para o caderninho, fizemos as contas lá e a gente tinha planos, tínhamos combinado com as crianças que a gente ia fazer um passeio. E aí a gente foi para o caderninho, pagando tudo que tinha que pagar para ficar tudo certinho, sobrou um valor menor daquilo que nós precisávamos para o nosso passeio. Eu fiquei um pouco triste, falei: puxa vida, né? Tinha combinado com eles. Aí fui, pensei, dentro dessa organização, desse planejamento, já estava a primícia separada, já estava o dízimo separado. Muitos podiam falar: ah, Deus entende, né? Deixou viajar com meus filhos aqui, que eles precisam passear um pouco, e a primícia depois a gente vê, né? Ou eu faço, dou um envelope em branco, dou o mês que vem, né? Mais ou menos assim. Falei: não, a primícia é um princípio, a gente crê nisso e vive isso. Eu falei: amor, vamos fazer o seguinte, vamos passear com as crianças, e eu vou pegar algumas coisas específicas aqui, e eu tento segurar um pouco até a primeira quinzena de fevereiro para tentar resolver isso. Mas vamos passear com eles, a primícia a gente já deixa certo, separado. E aí sabe o que aconteceu? No meio do passeio, eu recebo um telefonema de um trabalho extra, porque eu estava de férias, e eu fiz esse trabalho extra, já fiz, já concluí, já emitimos a nota e tudo mais, e esse trabalho extra me rendeu o valor que eu precisava para viajar e o dobro a mais. Isso já agora em janeiro. Pode aplaudir. Eu só espero que Deus deixe eu receber uma vez só. Mas amém, né? Se Ele quiser também partilhar, a vontade é dele. Mas a primícia, quando ela começa a fazer parte da nossa vida, quando ela faz parte da nossa vida, ela faz a gente acessar o sobrenatural de Deus. Amém, irmãos? Amém? Tá só começando, tá bom? Tá só começando as festas de primícia. Se alegre, crie expectativas no Senhor. Que esses dias de festa, irmãos, possa te levar a um novo nível de fé diante dele. Que esses dias de festa possa te levar ao nível da ação dele no sobrenatural. E que esse ano de 2021 vai ser um ano sobrenatural. Vai ser um ano de muitas e muitas e muitas conquistas nele. Eu tô, irmãos, eu tô de verdade com expectativas para esse ano. Vai ser um ano diferente. E eu quero crer nisso dia após dia. Não deixar que nenhuma voz, nenhum som externo venha, sabe, te atrapalhar, ou venha te cegar, ou venha te confundir. Não permita. Quando nós estamos nele, mesmo que a economia do mundo esteja abalada, o inabalável permanece em nós, que é Cristo Jesus. Coloque-se de pé. Crie expectativas. Se você sabe que tem alguém que hoje não veio, fale para ele: olha, você está perdendo, vamos amanhã, porque Deus vai continuar se manifestando a respeito do seu propósito eterno para nós. Primícia nos inclui
primícia nos faz acessar tudo que Ele tem. O testemunho perfeito na nossa vida nos faz experimentar o seu propósito na íntegra. Viver o propósito de Deus é bom demais, irmãos. É tão seguro, é tão maravilhoso se sentir seguro dentro do propósito, sabe? Saber que mesmo que tudo ao nosso redor esteja fora do lugar, né, como foi 2020, né, a gente se sente seguro. Há uma paz que excede o entendimento. É isso que Deus tem para você. Uma paz que excede o entendimento. Um lugar seguro nele. Um lugar de expectativa, de sonhos. Sonhe. Sonhe. Faça com que a primícia seja uma chave para o seu sonho. Sonhe. Sonhe já, sonhe já. Não é sonhar para muito tempo, não. Sonhe já. Sonhe para esse mês, sonhe para fevereiro, sonhe para os meses do ano, sonhe, comece a sonhar. Você faz parte do propósito eterno de Deus. De repente Deus só está esperando você sonhar para Ele poder se manifestar através de você. Uma mulher estéril tinha o sonho de ter um filho, e mal sabia ela que o sonho dela de ter um filho era a resposta de Deus para uma geração. Ana não tinha noção de que o sonho dela, tão pequeno, né? Eu quero ter um filho. Eu não tenho nenhum, eu sou estéril, eu quero, é meu sonho ter um filho. De repente você nem tem ideia, mas um sonho que você tem aí seja a resposta de Deus para a geração. Seja a resposta de Deus para a sua família. Seja a resposta de Deus nessa cidade. A gente não tem noção. A primícia vai te fazer acessar esses lugares. Vai também te fazer acessar esses lugares de sonhar. Sabe, eu sinto no meu espírito agora, sabe, um impulsionamento tão grande de orar por sonhos. Por sonhos que de repente em 2020 ficaram ali encaixotados. E não porque Deus não ia fazer, não, porque de repente você não teve fé. Ah, esse ano de pandemia é melhor esperar mais um pouco. Deixa eu te dizer uma coisa: esse ano será marcado por um ano de desencaixotar sonhos. Um ano de desencaixotar sonhos. É isso que eu ouço do meu espírito do Senhor. Um ano de desencaixotar sonhos. Um ano que você vai ter que buscar lá as suas anotações. Um ano que você vai ter que procurar lá os rascunhos e vai ter que olhar de novo para eles e falar: Senhor, é possível, é possível, é possível, é possível nele, é possível sim. Esse é o tempo que nós estamos entrando, esse é o tempo que nós estamos vivendo. Amém, amém. Feche seus olhos, eu quero orar com vocês. Pai, em nome de Jesus, te adoramos, Senhor, te glorificamos, Pai. Tudo que nós temos, Senhor, é por meio de Ti. Tudo que a gente acessa é por meio de Ti. Não há mérito nenhum nosso, Pai. O Senhor nos dá. Como que eu posso dizer que é mérito nosso, Senhor, a gente trazer uma quantia em dinheiro, sendo que quem põe esse dinheiro na nossa mão é o Senhor mesmo? Como que eu posso dizer, Senhor, que é algo mérito meu eu trazer uma primícia nesse mês, sendo que é o Senhor que vai botar essa primícia na minha mão? Sendo que é o Senhor que cuida nos mínimos detalhes da nossa vida. Sendo que é o Senhor que nos dá o fôlego de vida todos os dias. Como que eu posso ser tão arrogante em dizer, Senhor, que é mérito nosso, que é mérito meu? Pai, eu declaro sobre a vida dos meus irmãos, Senhor, que esse ano será um ano de desencaixotar sonhos. Que esse ano será um ano sobrenatural. Que as primícias desse mês serão algo que vão reverberar, Senhor. Que vão ecoar, Senhor, durante esse ano. E que vão desencadear coisas poderosas na nossa vida. Pai, eu oro na autoridade do Teu nome e declaro sobre a vida dos meus irmãos que eles tenham sensibilidade espiritual para poder perceber esse ambiente que está sendo construído, para poder perceber esses dias de festa da primícia. Não é só dias que a gente dança diferente, não é só dias que a gente canta diferente, não. É um ambiente preparado pelo Senhor, uma jurisdição, um ambiente onde nós temos, juridicamente falando, Senhor, nós temos acesso ao sobrenatural do Senhor.
que haja entendimento, que haja compreensão e que haja crescimento e amadurecimento, Pai, nesses dias, em nome de Jesus, amém e amém. Aplauda o Senhor, Deus abençoe. Em 2021, o perfeito será visto em você.